Soltando uma membune. Nossa, continuando com o devolu nunca me sobrou café marachi, blá blá blá, acho que existe cacata. Start, play. Ok. Trouxe o color esse tatu. No cucolora tá três colores com três colores. No doc entre pra multiplayer. Você entra pra multiplayer? Tá aqui pra um lugar. Mas tá um estego todo peito. Você colorou as estrelas. Eu senti, eu não sei achar de bom lá, já o Costa que não lá, cadê? Oh, cara. Tu coloreza até. Ah. Ele tira coloreza. Pendo que eu não. Pendo que até essa não mora. Ai, nem multiplayer. Não? Entra pra multiplayer. Nossa, daqui multiplayer, porque a Sleep Cars Maps. Não, para que errar. Não, então, não é. Não dá, dá com o que você botou de like. Oh, fuck. Último multiplayer. O que nós vamos fazer? Rechile, não? Trecei combustível de perra. Peça a crescer. Ah. Dá com o plato de jogo com a Max. Então só passa o botão de like. Polícia, Vita! Não trouxe faz de mim. Eu fui dar um policista. Deixa lá, pô. Level 2! Peça da play, de fatto lo faccio meglio. Posso andare a vedere, bye bye. Bye bye.